Bă, hai să dau o Hai să faci o idee. Hai să faci o idee. É igual dos Simpsons, dois. É igual dos Simpsons. Pede cerveja no lugar. Vai. Vai, cara. Pede mesmo, tá bom. Vai. Ai, tá bem, não. Eu vou. É pra que eu segurei para entrar pros caras.